Cansados e indignados, os moradores do povoado Cardoso, no município de São Cristóvão, atearam fogo em pneus para protestar contra a falta de asfalto na estrada que leva aos povoados. O problema gera inúmeros transtornos, mas o principal deles é a locomoção. Segundo os moradores, o único ônibus que faz o transporte atolou na manhã desta segunda-feira. E não é a primeira vez. Então, Lenido, quer dizer que esse é um problema diário? Justo. É um problema que isso já. É, se alaça por muito tempo, porque é, há muito a gente da, das comunidades tem reivindicado das prefeituras, porque esse transporte passam pelas prefeituras de pelos povoados de Socorro e São Cristóvão, principalmente São Cristóvão, e as prefeituras não tomam providência. Quando a gente reivindica da SMTT de Aracaju que o sistema é integrado, que é, a empresa e coloque ônibus com regularidade, eles sempre alegam a dificuldade da estrada. E a gente observa aqui que a omissão da Prefeitura, sobretudo da Prefeitura de São Cristóvão, faz com que essas comunidades fiquem em falta, sofrendo. E aí envolve tanto o pessoal que depende do transporte para trabalhar como também estudantes, crianças e adolescentes que estão sem estudar por falta do transporte escolar. O problema já é antigo e atinge seis povoados no município. Três vezes por dia e a vez que passa para trabalhar eu sou diarista, eu sou diarista, amiguinha. Quem é que vai pagar minha diária, prefeito? Quem é que vai pagar minha diária? Olha, a escolei que vocês estão fazendo aí. Aí vocês pedem ônibus, é? Pedem ônibus. Se o ônibus está aí atolado, cadê a pista? Cadê a pista agora? No final do ano vocês vêm atrás pedindo voto. Pedido o voto, cadê o voto? Cadê o prefeito da gente? Com o ônibus atolado, vários moradores não foram trabalhar. Os estudantes também não conseguiram chegar às escolas. Tem prova, estamos em mês de recuperação. As estradas, o motorista ficou atolado à noite, que tem estudante pela noite também ficou atolado. Não deu. O motorista amassou o ônibus, aí disse: olha, não posso. Ligamos para lá, para a Vitória, disse que não ia liberar o ônibus, a rodinha, porque era muito gasto. Quer dizer, tem dois ônibus, por que não? para levar a gente. Ah, não tem muito gasto, quer dizer, quer gasto. Eles não estão se incomodando, não. estão ganhando dele e a gente que fica aqui, né? Segundo a comunidade, a prefeitura já foi comunicada inúmeras vezes do problema, mas até agora nada foi feito.